galerinha, tudo bem com vocês? É o seguinte, hoje eu, Cebolinha, estou aqui para começar mais uma aventura aqui no canal, isso mesmo. Só que dessa vez eu não estou sozinho, porque eu trouxe comigo a minha amiga Mônica! Eu mesma, pessoal! Então já deixa o seu like, se inscreva no canal e também... ative o sininho das notificações! Porque basicamente nós vamos jogar um jogo muito fantástico chamado Blob Runner! Blob o quê? Runner! Ah, é bem legal, só que eu não sei falar direito. Aonde nós somos massinhas de slime. Então deixa um emoji aqui nos comentários pra colocar como vocês estão se sentindo hoje, beleza? Se estão felizes, alegres, com fome, sorridente... com sono! Mas... bora começar! Ai, meu Deus, sei lá que a gente vai conseguir bilhar bastante! Oh, você ficou colorido! Sim, nós somos coloridos! Ai! Oh, perdeu a cabeça! É, eu perdi uma parte do meu corpo, opa, mas sigo opa pleno! A gente só não pode ficar sem nada! É! E tem que ir pegando essa gema... Olha só! Tudo bem, nós chegamos, ó, chegamos. Agora... deixa eu ver aqui, ó! Vê se tem, tá bom. Opa! Conseguimos uma pontuação. Sucesso! Bem boa! Yeah! Alegria, alegria. Já coletamos tudo e agora a gente vai para mais um level. Então, vamos começar. Ai, é um labirinto. Opa, perdi uma perninha. É, eu tô me alastrando. Olha lá, você tava pequenininho, agora já tá grande. É, eu tô meio que me alastrando, mas cuidado, tudo bem. Perdi o meu banheiro. É, mas já voltou. Opa, olha só. Você não pode ficar sem nada, por favor. É verdade, a gente não pode perder tudo, só ainda um pouco. Ainda bem que voltou rapidinho. Ufa, ainda bem mesmo, né? Quanto? Vezes quatro! Nossa! Foi bom, foi 100%! Bom. Sim, agora a gente ganhou uma nova skin, mas eu não gostei muito dessa, eu prefiro a minha. Ah, eu também. A minha mais bonita, mais estilosa. Ai, eu gostei dessa aí, é. Nossa, dá uma olhada nesse canhão. Que tá cada vez mais difícil, Cebolinha. É verdade, tá bom, hein? Tô lá de coluna, de coluna linda. Cuidado, boné. Ficou sem boné. Fiquei já sem voltou boné, sem coluna, sem tudo. Sem nada. Cuidado, sua perna. Eita, opa, meu pão, minha porfa. Nossa. Meu pão, minha porfa, né? Opa, opa, opa. Tá bom, tá bom. Oh, desbloqueamos uma coroa. A coroa linda. Sim, agora nós vamos ser leis e lainhas. Eu adorei, eu amei. Vamos usar ela. Uau! Demais! Vamos dar uma olhada no nosso novo estilo. Oh, que coisa opa, mais linda! Bonezinho. Mais você tá só com as pernas! Sim, é porque eu tenho que escolher entre pegar moedas ou perder meu corpo. É, mas você não pode ficar sem nada! Ai, quase que eu fiquei... Olha! Você já tá pulando com uma perna! Tá parecendo uma minhoca! É, parece uma minhoquinha! Minhoca, minhoca, me dá uma beijoca. Não dou, não dou. Então eu vou roubar. Deus me livre, Mônica. Você é doida. Vezes cinco, que legal. Yeah! Bum, chacalaca, bum, chacalaca. Bum, chacalaca, bum, chacalaca. Credo. Eu estou cantando, que eu sou muito cantor. Ai, meu Deus, modinha, pega tudo, modinha, pega. Modinha, modinha, modinha. E aquele rolo vindo na nossa frente, que eu fiquei traumatizado. Nossa, olha ali. Se pega você, não esmaga. Não quero ser esmagado. Você fica sem sou nada. Sou muito jovem para ser. Ai, que legal. Esse level, né? Nós estamos gigantes e gigantes. Basta pegar bastante. Ai, a flecha. Olha. Ah, pelo amor de Deus, senhora Flecha! Tá, vez de 5. Vez de 5 é bom, é ótimo.
Nós podemos abrir um baú secreto. Ô, Cebolinha, oi. Posso escolher? Claro, qual que você quer? Eu quero o do meio. Pronto, ó, você conseguiu algumas moedas. Oh! Eu quero escolher outro, vamos lá. Qual? Tá, moedas. Agora, mais um. Eu ganhei mais moedas que você. Posso escolher? Pode. O último. Uau, horrível. Mas tudo bem, a gente conseguiu. Só ganhei moeda. Também pode ganhar skin, mas a gente não achou onde é que tava a skin. É. Ela tava escondida! Mas beleza. Olha ali! Um dia a gente ganha, um dia a gente perde, tá tudo bem, faz parte. Ai! Olha só! Você deixou um risco! Um risco mesmo. Ai. Cuidado, cuidado! Ai, é cuidado, muito martelo! Nossa, meu que senhor. Difícil! É bem hardcore, esse level tá difícil demais. Tá bem difícil. Uau. Deixa eu ver quanto. Tá. Perdi 5. Tá bom. Tá não ótimo. Dá pra reclamar, a vida é assim mesmo. Ai, não gostei dessa skin, eu prefiro a minha que é de unicórnio. Unicórnio colorido. Então tá, olha que bonito esse chapéu. Ai, meu chapéu, que gente. Que chapéu? O chapéu que agora caiu. Agora vi, colorido, né? Ela é todo colorido de arco-íris. Eu amei, esse chapéu é mais lindo que coloca todos. Coloca um emoji de arco-íris nos comentários, tá, meus amores? Vários arco-íris. Nossa, olha o nosso tamanho. Esse chapéu até Nossa! Deu forte. Uou, olha, novo item desbloqueado. É claro que nós queremos. Claro, claro. Com certeza. Com certeza. Bate a palminha. Bate a palminha. Eva! Porque nós somos uma dupla imbatível, meu povo. É uma dupla Cuidado. De dois. Esse tá bem difícil Nossa. Também. Ah, esse galo no nosso campo. Eu falei, ele foi mancando. A gente está manco, mas tudo Opa. Bem. Tudo bem, vai tudo bem. Vai ficar sem chapéuzinho. Vou nada, esse galota. Esse boné lindo vai voar. Vai nada. A gente vai chegar até o final com ele. Cinco! Eu queria tentar até o 10. Eu também! 200 gemas! Epa! Já coletamos tudo, tá? Dá até pra ir no shopping, ó. A gente pode conseguir um chapéu novo. Ah, eu gostei já daquele que tem ali na Só cabeça que, na dele. Verdade, a gente precisa jogar mais pra conseguir, né? Então vamos continuar com isso. Esse chapéu é o máximo. É lindo, por enquanto. É o mais bonito de todos até esse momento. Agora a gente vai conseguir um monte, 10. Ai, meu Deus, nossa. Nossa, que tá bem difícil. Eu desviei bastante. Pega a moeda. Eu tô tentando. E vai pegando sempre as bolitas. É porque não dá pra pegar. Agora é o 10. Acho que não vai chegar até lá. Eu queria, mas não vai dar. Ai, não sei o que que tem. Falta massa. Ai, meu Deus. Calma. Vai dar tudo certo. Tô nervosa. Vamos lá. Vamos lá. Eu sou o Cebolinha. Amassado ainda. Vixe, você disse pra mim pegar tudo. Fiquei nervoso e não deu pra pegar nada. Tem que ir devagar. Vou ir bem devagar agora. Eu vou conseguir! Eu só preciso de concentração. Concentra. Cuidado aí, ó. Tô bem concentrado. Cuidado. Ai, meu Deus. Ainda bem que agora... Ai, que rápido! Difícil. É muito difícil. Eu tô tentando pegar as moedas, ao mesmo tempo as massas, mas... Nossa, é muito difícil, Ai, gente. Vocês estão vendo a velocidade máxima que tá? Pois é. O que você conseguiu agora tá bom, porque foi bem difícil. Foi lá de Collius. Olha, um preto brilhante. Eu acho que eu quero. Eu também. Vamos lá. Pai.
Pontinho, pontinho, piririro. Eba! Ai, Mônica, para minha orelha. Gente, eu estou puxando a orelha da Mônica. A Mônica está desmaiada do meu lado nesse momento, mas ela já voltou para os estúdios. Bora, volta para os estúdios, Mônica. Sem briga. Sem brigas, por favor. Vamos. A orelha do Cebolinha tá roxa. A da Mônica também, né? Tá muito roxa, eu adorei. Ainda vamos começar o jogo. Vamos, vocês gostaram, né, Susquinha? Eu também adorei. Agora amei. A gente vai jogar, tá bom? Ó. Tchararará. Ó. Nossa, cuidado, meu Deus. Cuidado. A gente tem o cabelo preto também. Nossa, viramos um pontinho. Olha ali, uma perna pulando. Um uma perninha do Saci Pererê. Cadê a cabeça? Só. Opa. Cadê sua cabeça, Cebolinha? Já, já eu vou ter ela de novo. Ó, teu bonezinho voltou. Não é boné, é cabelo. É um cabelo. É um cabeludo, cabeleiro. Ai, não vai dar muito agora. Ah, 5, tá bom. Muito obrigado, mas eu não quero esse cabelo. Porque eu prefiro o meu chapéu. Ô, Cebolinha. Oi. Parece o cabelo do Elvis Presley. É verdade. Vai devagar. Eu estou indo. Oh, que isso? Você, que parte é essa? Eu acho que não sei que eu acho que é uma perna e um pedaço de um braço. É, mas agora eu já tô mais... Cuidado. Opa. Eu falei, cuidado. Mas é que não tinha como ali. Pega aí, é um corpo. Eu já tô me regenerando, porque eu sou de slime, geleca e de tudo. Opa, eba. Eba, eba. 5. Ah, tá na hora da gente escolher um desses baús. Posso novamente. Escolher? Claro. O primeiro. Conseguimos o prêmio extra! É. Agora só vem de novo. Eu quero o... esse aqui, ó. Tá, vamos lá. Tcharam! É 65! Ai, gente, eu adorei. Até que a Mônica serviu pra alguma coisa. Ai, eu dei sorte. Dá uma olhada em nossa cor. Nossa, que lindo. Bem assim, diferente. Opa, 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 cadê o boné? Boné, pelo amor de Deus. Não eu vai quero. Embora, não. Ah, sim. Cuidado. Opa, tô tentando. Cuidado. Eu tô tentando ter cuidado. Ai, meu Deus do céu. Ele só tá com uma minhoquinha. É verdade. Ai, que difícil. Nossa, tem balas de canhão vindo. Ai, acabou, ainda bem. Acabou, graças a Deus, hein. Graças a Deus, meu bom Deus. Será quanto? Vê 5, tá bom. 5, tá bom. Tá ótimo. Tá bom. Mas, meus amores, esse vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixa seu like, se inscreva no canal e também... ative os sininhos das notificações! Se você assistiu o vídeo até aqui, não se esqueça de colocar nos comentários um coração verde! É! Vários corações! Ou se você não tem emoji, é só colocar hashtag verde, tá bom? Nos comentários. É! Porque essa é a nossa cor, né, que a gente tá aqui. Então é isso, um beijo, um queijo e tchau, tchau! Tchau. Vamos! Beijo, beijo, beijo!